Olá, meus amigos, olá, minhas amigas do INSS, sejam muito bem-vindos aqui a mais uma live. Eu vou trazer aqui para todos vocês, neste momento, neste boletim informativo da Previdência Social, o que que vai acontecer a partir de agora, o que que vai vir aí de bomba na sua folha de pagamento a partir agora dos próximos dias, que foi definido ontem por parte da Previdência Social. Então, vai ter aí um novo impacto na folha de pagamento da população brasileira e vai mexer especialmente em questão aos benefícios previdenciários do INSS. As notícias bombásticas também não param por aí. Vai ter mudança para aposentados, pensionistas e demais beneficiários da Previdência Social, e essa mudança foi anunciada aí por parte do órgão previdenciário, que vai mexer diretamente na folha de pagamento de todos vocês que estão me assistindo nesse momento. A partir da data de hoje vai ser liberado. É isso mesmo que vocês estão vendo, você que é aposentado, você que é pensionista, você que faz parte do INSS, recebe qualquer outro benefício da Previdência Social, presta muita atenção nesse vídeo exclusivo que eu vou trazer a partir de agora, porque vai gerar um grande impacto na folha de pagamento de todos vocês por parte da Previdência Social. Então, as últimas informações do INSS vou trazer para vocês agora nesse boletim informativo. Quero agradecer a presença de cada um de vocês, você meu amigo, você minha amiga que está acompanhando agora esse boletim informativo aqui no nosso canal. Muito obrigado pela preferência, muito obrigado pela sua audiência também. Peço para que você já nos ajude aí compartilhando essas informações. Aqui a gente traz todos os dias notícias para aposentados e pensionistas. A gente sabe que essa é uma das classes aqui no Brasil que não tem voz, que muitas vezes não são ouvidos, então a gente escolheu defender os aposentados. A gente vem todos os dias aqui trazer informações, lutar pelos direitos desses beneficiários do INSS aqui no Brasil. Então a gente faz isso por vocês e eu peço para que você nos ajude também compartilhando esse vídeo, e assim você vai ajudar muitas outras pessoas compartilhando notícias verdadeiras, tá bom, pessoal? Vamos lá então. Valores já estão sendo liberados pela Caixa Econômica Federal. Tem aposentados, tem pensionistas e tem trabalhadores de todo o Brasil que vão estar recebendo agora mais de 24 bilhões e 600 milhões de reais para saque. Nós temos aí mais de 10 milhões de pessoas que vão estar recebendo, e você não vai perder esse dinheiro se você assistir até o final dessa live, onde eu vou ensinar para vocês o que que são esses pagamentos, vou ensinar para vocês quem podem fazer o saque dessas cotas, desse novo pagamento, como consultar e, claro, que data que esse dinheiro vai cair na sua conta. Você precisa então seguir o passo a passo que eu vou trazer para vocês, por isso que é importante acompanhar até o final, tá? Vamos lá então, pessoal, põe na tela aí. A Caixa Econômica Federal já liberou 24,6 bilhões de reais para sacar, sendo que aproximadamente 10,5 milhões de trabalhadores e aposentados e pensionistas podem se beneficiar destes valores. No entanto, é importante entender que esses valores somente estão disponíveis para os trabalhadores que exerceram atividade remunerada entre 1971 e 1988. Então, o que que acontece? O que que isso quer dizer? Você que trabalhou de carteira assinada, por exemplo, entre os anos de 1971 até 1988, vai ter direito de receber agora essa bolada da Caixa Econômica, do Instituto Nacional do Seguro Social, tá? O saque já está disponível para consulta desde o mês de agosto, porém a Caixa vai manter o montante disponível apenas até o ano de 2025. Parece que é muito longe, mas nós temos muitos beneficiários que não resgatam esses valores. Por quê? Porque não tem acesso às notícias, não tem acesso às informações e aí nem estão sabendo que esse valor está sendo liberado. Então, por isso que é importante você compartilhar, tá? Que pagamentos são esses então, pessoal? Nós estamos falando aqui referente aos pagamentos das cotas do PIS/PASEP. São valores que pertencem aos trabalhadores que exerceram atividade remunerada entre 1971 e 1988. Isso porque durante esses anos os empregadores recolhiam as contribuições do PIS/PASEP em favor dos empregados em uma conta em nome do próprio trabalhador, ou seja, é um dinheiro aí que você vai estar resgatando de volta, tá certo? Põe na tela. Portanto, o valor da contribuição era direcionado ao trabalhador, sendo que o depósito arrecadado com a contribuição era feito na conta criada pelo empregador em nome do trabalhador. Porém, quando foi promulgada a Constituição Federal de 1988, mais precisamente lá no dia 4 de outubro,
foi criado então o Fundo de Amparo do Trabalhador, o FAT. Desse modo, a contribuição com o PIS/PASEP passou a ser parte desse fundo e foi transferido. Então, os valores que foram recolhidos com o PIS/PASEP foram direcionados à contribuição com a manutenção de benefícios aos trabalhadores, como auxílio de pensão por morte ou doença, seguro-desemprego, abono salarial, e agora vai retornar ao bolso desses trabalhadores que destinavam uma parte aí do dinheiro para essas contas. Ocorre então que lá no ano de 2020, a medida provisória 946 extinguiu o fundo PIS/PASEP. Então, os valores que estavam depositados no fundo foram transferidos para uma conta FGTS em nome do trabalhador. Portanto, devido às inúmeras transferências dos valores depositados, muitos trabalhadores não sabem que possuem direito ao valor liberado pela Caixa Econômica Federal. E se você não sabe se tem direito ou não, é o que você vai descobrir nesse exato momento. Põe na tela aí. Quem pode fazer o saque das cotas PIS/PASEP? Todo trabalhador que possuir cadastro no fundo PIS/PASEP e possuir saldo de cotas PIS/PASEP poderá fazer o saque dos valores disponibilizados pela Caixa Econômica Federal. O valor das cotas poderá ser integralmente sacado. Já em caso de falecimento do titular das cotas PIS/PASEP, o herdeiro poderá fazer o saque. Então, se você é herdeiro de algum titular que acabou falecendo, né, pessoal, e que possuía saldo das cotas PIS/PASEP, que tinha cadastro no fundo PIS/PASEP, você precisa apresentar então o documento que você é herdeiro, e aí sim você vai poder resgatar esse valor em nome aí do falecido, tá bom? Como é que você faz então para consultar, para sacar os valores, né? É uma informação muito importante que todos vocês precisam saber. Põe na tela aí. Como consultar e sacar os valores? Para verificar se existem valores das cotas PIS/PASEP e requerer o saque, basta você acessar o aplicativo do FGTS. Sendo que o trabalhador, após fazer o login no aplicativo, deverá clicar em "Você possui saque disponível" e depois selecionar o item "Solicitar o saque do PIS/PASEP". Mas o que acontece, pessoal? Os herdeiros que quiserem fazer o saque deverão escolher opções diferentes, porque ao acessar o aplicativo do FGTS, quem é herdeiro do titular do valor deve clicar em "Meus saques", "Outras situações de saque", PIS/PASEP e falecimento do trabalhador. Então, os herdeiros devem anexar a documentação exigida pelo banco para fazer o saque, né? Que é o que eu expliquei para vocês. Quem é herdeiro vai ter que apresentar então esses documentos comprovando que você é herdeiro do falecido. Também vai ser possível consultar e fazer o saque dos valores em unidades lotéricas. Então, deverá levar aí o cartão social ou em terminal de autoatendimento da Caixa Econômica Federal para você fazer o saque das cotas PIS/PASEP. Mas, claro, nós temos agora as possibilidades de fazer tudo isso remotamente, tudo do seu celular, tudo da sua casa, né, pessoal, para ficar ainda mais tranquilo, para ficar ainda melhor. Então, essas são as informações dos pagamentos que já estão sendo liberados. A Caixa Econômica Federal já liberou mais de 24 bilhões de reais para trabalhadores. Muitos aposentados, muitos pensionistas vão estar se beneficiando. Esses pagamentos vão ficar disponíveis até o dia 1º de junho de 2025. Então, quem não fizer o saque até a data final vai perder o direito aos valores. Não deixa para a última hora, tá? Parece que é muito distante, aí o pessoal vai adiando, deixa para a última hora, acaba se esquecendo em cima da hora e aí perde todo o valor que tinha disponível para saque, tá certo? Então, muita atenção, corre. Se você está precisando do dinheiro com urgência, é uma boa oportunidade para você já ir, já sacar, já solicitar o dinheiro que é seu, tá bom? Muito obrigado a todos pela presença, se inscreva no canal para receber todos os dias as informações do INSS, muitas informações importantes saem para os aposentados, e você que não está inscrito, você acaba perdendo aí muitos benefícios como esse, muito dinheiro também, quando a Previdência Social resolve liberar para os aposentados. Muito obrigado a todos pela audiência, nos vemos no próximo boletim informativo e tchau, tchau!